Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh ye Kasongo mbona wewe Mombali nanga Atari ya mama yake kama naye Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Não passa o vídeo. Não passa. Não passa, família, não passa. Vê, se você me seguir, eu também vou te seguir. Assim vamos já ganhar um seguidor no seguidor. Depois, se você comentar...